E aí, galera, estamos de volta. Vou tomar aqui uma aguinha. Hoje, como eu prometi ontem, hoje estamos aqui com Battle Toads, né? É, jogão do NES, motivo de raiva e desistência para muita gente. E é um daqueles jogos. Vocês escutaram um plim? Agora que eu tô diminuindo o volume do jogo pra mim. É um daqueles jogos que só quem treina e tenta vai chegar longe ou terminar. Na verdade, só quem treina e tenta vai passar da segunda fase desse jogo. Ele é feito pra te ferrar. Mas depois que você começar a aprender a mecânica dele, ele passa a não ser tão complicado assim, porque o seu cérebro ele memoriza cada detalhe desse jogo. Ele foi feito para isso, na verdade. Mas vamos lá. Primeiro, né? A reza do YouTube. É, like, comentário, compartilha, aquele papinho de sempre, né? Quem não quiser também não faça. Vamos lá. O papo de hoje que eu quero trazer é: existem jogos que, por mais que a empresa ponha dinheiro, por mais que a empresa vá lá e faça propaganda, e olha só que foda, vai ser incrível tal, o jogo, ele não tem carisma, sabe? O jogador olha pra cara dele e fica: porra, meu irmão. Sabe? Vocês já viram isso acontecer muitas e muitas vezes. Vai bater muito com aquele papo que eu tive em outro vídeo, que era sobre jogos que não tem a cara do console, sabe? Porque tem jogos que não tem cara de nada, na verdade. Essa é a grande verdade. Eu acho que foi no vídeo do River Raid. Eu não lembro o número, mas foi no vídeo do River Raid, do Atari. Mas vamos lá. Vamos dar alguns tópicos de referência pra gente bater o papo sobre isso. Vamos começar por aquele Battletoads novo que a Microsoft lançou. E aí você vê esse Battletoads aqui, cara. Nintendinho, 8 bits. Olha o character design desses personagens. Olha a cara desse jogo. Vamos começar aqui, né? Vamos dar um start. Vamos relembrar, vamos começar a passar vergonha logo no começo do vídeo. Então, o que é que acontece? Esse jogo aqui, ele tem alma, sabe? Ele tem uma coisa que é só dele, que você faz: porra, que foda, velho. Ó, uma nave espacial no formato de um abutre, e desce um sapo todo fortão. E eu devo apanhar desse bicho aqui? Não. Aqui ó, dois pra frente, botão normal, dá combinho aqui. Segura, bonita. Deixa ela vir que essa são dois. Eita, passou por dentro, obrigado. É assim mesmo, é assim mesmo. Vamos relembrar, é assim mesmo. É apanhar. Toma. Segura aí. Ah, joguei pra fora da tela. O que é que acontece, cara? Você vê esse jogo aqui tão simples, né? Com um som tão simples. Como é que uma empresa do tamanho da Microsoft, cara? Olha só de quem a gente tá falando. Microsoft é uma empresa gigante. Vem com um videogame com uma puta de uma potência e consegue fazer um jogo que é pior que isso aqui, cara. Tá entendendo? E não é uma parada tipo, você olha, bicho, o character design do jogo tá pronto, é só usar o personagem. Como é que os caras têm a capacidade de fazer, de falhar tão fortemente, sabe? Precisa de talento, pô. Pra você chegar num nível de falha desse, tem que ter talento, pô. Não é qualquer um que falha nesse nível, não. Isso a gente tem que admitir. O cara tem que ser especial na parada. Joguei o mosquito pra fora. Sei lá. Foda-se, que bicho é esse? Chega aí, mano. Esse bichinho você pode até voar nele, sabe? Morri. É, morri. O que é que acontece? Ah, fé. Não quero lá voar em tudo, nada. Segura. Sim, ele pula mais alto quando você dá dois pra frente e pula. Vai pra lá. Isso. Pra lá. Pronto.
E, cara, é porque o jogo é difícil, você fica se concentrando. Deixa eu dar uma. Olha uma vida. Peraí, é mais ou menos aqui, se eu não me engano. É isso mesmo. E morri, caí no buraco, que foda. Cara, peraí, deixa eu dar pausa. Não vai dar pra conversar com esse jogo aqui, não dá não. Quero ter que falar do jogo, mas vamos lá. Falando do novo Battletoads, cara. Aí os caras vêm com aquele jogo lento, cansado. Os personagens parecem tijolos se mexendo, sabe? Você vê que esse jogo aqui no Nintendinho, cara, o jogo é ágil, é divertido, é colorido. Aí os caras vêm, a fase da moto, que eu vou mostrar ainda pouco, é depois do túnel lá que você desce. A fase da moto desse jogo aqui, ela é empolgante. Sabe? Aí vem aquela coisa de frente, com aquela animação pseudo 3D, parecendo um jogo em flash. Cara, aquilo é um insulto à memória do jogador. Só quem nunca jogou porra nenhuma vai achar aquilo bom, velho. Porque, tudo bem, você ser fã da franquia, vamos lá. O cara é fã da franquia, faz muito tempo que não sai nada de Battletoads. Aí o cara fica, porra, meu irmão, Battletoads novo. O cara ainda vai lá, o cara acredita, o cara até joga e zera se enganando, tá ligado? Porque o cara tá com tanta saudade daquilo ali, que ele meio que tá aceitando quase, quase que qualquer merda, sabe? Mas são os personagens com aquele contorno, tipo, aquele cartoon americano moderno, com aquele contorno aguado, sabe? Aquela tinta clara, podre, parece que a tinta tá podre. Você vê que a tinta dos bonecos vai escorrer a qualquer momento, sabe? Parece que vai ficar tudo em preto e branco. O jogo não tem carisma, velho. Não tem carisma. Aí o cara pega uma vilã foda, como era a Dark Queen desse jogo. E olha que ela quase nem aparece, pô. É uma vilã lembrada pelos jogadores da época e ela nem aparece. Só tem uma foto dela e um sprite dela no fim do jogo, cara. E ainda assim ela é lembrada, sabe? Aí os caras pegam, redesenha a vilã do jogo. Parece que você pegou um pacote de Doritos e passou com um carro por cima dele na rua. Você olha assim, meu irmão, que porra é essa, velho? Cadê? Cadê? Sabe? De que é que adianta? É isso que eu tô dizendo, velho. Os caras ficam, ah, vai lançar o novo PlayStation, o novo Xbox. Não vai adiantar de porra nenhuma, bicho. Porque o jogo, ele não tem carisma. Você pode botar a potência de uma nave espacial e você vai perder para o Nintendo 8 bits. Você vai perder para o Atari. Você vai perder para o Mega Drive e para o Super Nintendo. Porque o que você faz não tem alma. Sabe? Você tá fazendo. Porque tem um número de um plano editorial de empresa dizendo: precisamos colocar isso aqui para agradar os fãs pela nostalgia. E aí o cara olha aquilo ali e fica: puta merda. Porque esse é o que, isso é o que passa na cabeça do jogador: puta merda. Exatamente isso. Sabe, velho? Sabe? O cara fica até sem palavra, né, velho? Pra falar de uma situação dessa, velho. Como é que o cara. Com uma máquina como um PlayStation 5, um Xbox, o Xbox Series, o cara consegue fazer algo que é inferior ao Nintendo 8 bits, né, bicho? Tá entendendo o nível da vergonha? E os caras ainda estão pedindo mais potência, achando que é gráfico que vai vender. Gráfico pode até chamar atenção. Mas na hora que vender as primeiras unidades e geral começar a falar que tá uma bosta, aí não vende mais, cara. Enquanto que se o jogo for ali naquele gráfico antigão, mas se o jogo for foda mesmo, o cara que se garante no taco dele, o cara confia no taco dele como desenvolvedor, a parada vai vender. Sabe? Quer um exemplo grande que a Microsoft tem? A própria Microsoft tem. Minecraft é um monte de bloco com aquela textura quadriculada de era 32 bits. Mas a parada não para de vender, sabe por quê? Porque é um negócio bem pensado, é bem feito, tem alma. Tá entendendo, cara, o que eu tô querendo dizer? Tá entendendo, pessoal? É o lance de. Ah, tem potência, faz qualquer merda aí a 60 quadros que a galera vai comprar. Não vai não, velho. Você vende os primeiros, mas depois disso para de vender. É fracasso, sabe? Você vai ser lembrado como o cara que fez aquele jogo bomba, sabe? É, vamos falar de outra bomba? Da Microsoft de novo. Vou falar de Redfall. Cara, Redfall, ele cai naquela fina, aquela fina linha de jogos, aquela nata de jogos, que ele é uma merda no trailer. Aqui pra nós, quem é que viu o trailer de Redfall e ficou, porra, vai ser massa? Sabe? Você vê o flop no trailer, cara. Dá pra ver.
Sabe, os vampiros de Redfall. Tá, vamos deixar os vampiros pra lá. Vamos falar dos heróis do jogo. Quando você vê os heróis de Redfall, você sente vontade de se juntar ao time dos vampiros pra matar aqueles caras. Sabe, os heróis eles não têm carisma. É aquele pessoal que tá querendo ser descolado demais, que tá querendo ser legal demais. E nós temos cabelos trançados e roupas incríveis. E nós nos vestimos com fivelas e jaquetas. E você olha para aquilo ali e fica: porra, meu irmão, tu vai enfrentar vampiros com isso aí? É isso mesmo que a gente tá. Sabe? Os caras estão usando trajes e moda chamativa para enfrentar um bicho que você tem que estar se escondendo dele. Você não acredita na parada, sabe? É o jogo que você olha para o trailer e você fica: não, cara. Sabe? Aí você vê a diferença de personagem da mesma empresa. A Microsoft chega, e eu não tô dizendo que o jogo vai ser bom, não, porque a Microsoft ela tem uma habilidade ímpar para cagar a franquia. O trailer do jogo Blade, só por ter o nome Blade e o cara dá aquele sorriso, nem mostrou a cara dele, velho. Porque não precisa, o personagem já é foda demais. E ainda assim, olha que eles têm a capacidade de melar tudo, mesmo tendo um personagem bom na mão. Que a gente, eu dei o um exemplo ainda pouco de Battletoads. São personagens fodas, mas que eles conseguiram cagar a parada num nível que é difícil de chegar lá, sabe? Mas a habilidade dos caras é alta. Vamos lá. É bacana falar com esse tum-tch, tum-tch do jogo. Olha só, a música de pausa do jogo é foda. Tá entendendo quando a parada é no nível que a música de pausa é massa? Vamos lá. Falamos mal de Redfall. Vamos falar mal de quem agora? Forspoken, né, cara? Por que não falar de Forspoken? Temos que falar de Forspoken. Cara, quem foi que se empolgou com o primeiro trailer de Forspoken? Quando passou o primeiro trailer do jogo. E magia, pá, explodiu. E tudo que eu tinha para falar do trailer era: é, o efeito da magia é bonito. Pronto, e acabou aí. E acabou aí. Ah, o personagem vai se mover com efeitos mágicos, ela é incrível. E ela pula por cima de montanhas. E eu olhava para aquilo ali e eu dizia: Tony Hawk. Eu não conseguia ver um mundo de fantasia. Tudo que eu olhava para aqueles movimentos dela era Tony Hawk. Sabe, era Tony Hawk's Pro Magic. Era isso que eu tava vendo em Forspoken, sabe? E aí você vê, cara, que. Bicho, tem uma cena lá que ela tá em cima de um dragão. Eu acho que é um dragão, sei lá que porra é aquela. E você vê a falta de cuidado, velho. A capa da personagem tá atravessando grotescamente uma das escamas grandes das costas do dragão. Você vê aquilo ali passando e voltando, que você fica, bicho. Sabe? É uma parada que já era feio na época do primeiro PlayStation ali, do Sega Saturn, quando uma capa de um personagem fica. Porque não é uma cena que, tipo, o jogo. Oh, deixa eu botar pra entender. Eu acredito no poder do jogo de fazer objetos atravessarem paredes e tudo mais. Mas quando é numa cinemática, tem certas situações que fica feio, tá ligado? Porque você vê que aquele movimento ali, ele foi previamente estudado e não houve o cuidado. Tá entendendo o que eu quero dizer? Que você vê que o desenvolvedor, ele já tava ali: ah, meu irmão, essa porra não vai vender nada, ninguém vai gostar dessa merda, faz de qualquer jeito aí, sabe? Aí, sei lá, velho. E a personagem lá, ela tem ela tem umas roupas até massa, sabe? O traje da personagem, como você vê que ela tá lá todo entoadona, assim. Isso é um termo que a gente usa aqui no Nordeste. O fulano tá entoado. É que o cara tá massa, sabe? O cara tá. Outro termo nordestino, fulano tá na cancha, ele tá canchoso. Mas enfim, vamos tirar os regionalismos, mas vamos lá. Tem umas roupas bacanas e tal, ela tá bem vestida e tá massa e tá de tênis. Aí você fica: porra. Sabe, velho? O cara tem todo aquele aparato mágico ali e continua usando tênis, velho. Quem é que vai pra Idade Média com aquelas roupas com fivelas de couro e metal e aparatos mágicos e o cara vai andar de tênis, velho? Sabe, como assim? E tem aquela desgraça daquele bracelete dela que é feio, sabe? O design parece. Tá, vamos lá. Ah, porque o bracelete mágico. Vamos lá no bracelete mágico. Que porra de design é aquele? Parece que eles pegaram o anel de Senhor dos Anéis,
aumentaram o tamanho dele, botaram um bocado assim, passando por dentro do outro e botaram no braço da boneca. Pronto, é isso. Esse é o grande design do bracelete dela. Não faz o menor sentido, velho. Sabe, e as atitudes da personagem? Ela tá sempre com aquele aspecto tipo, a minha vida é uma desgraça. E eu tô aqui tendo que ajudar essa galera. Sabe, ela... Você não se empolga, você não compra a luta do personagem, sabe? É o jogo sem carisma. É o que eu tô dizendo desde o começo do vídeo. É o jogo sem carisma, velho. Aí vamos falar agora do quê? Anthem. Que eu chamo de Antônio. Anthem, Antônio. Cara, foi o primeiro e único trailer de jogo que na apresentação dele eu dormi. Cara, eu caí no sono, bicho. Como é que você dorme num trailer? Que é uma parada que é feito pra ti... Pra te deixar empolgado. E eu dormi, cara. Sem brincadeira, eu acordei... Tava passando o trailer do próximo jogo. Caramba, velho, o negócio me empolgou tanto que eu dormi, tá ligado? E tipo, como é que você falha numa parada que você vai fazer a galera vestir armaduras que voam? E... Não, cara. Sabe? E aí você... Pronto, aí é que eu falei. A Dark Queen. Olha que design massa. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. É totalmente bizarro essa pessoa estar aí. Mas ficou massa, sabe? Você vê que é um abutre dirigindo uma nave espacial que trouxe um monte de sapos pra salvar uma princesa. E valeu, sabe? O jogador compra a ideia. É você fazer o jogador comprar a ideia, sabe? Eu não lembro se aqui dá pra... Deve dar pra... Eu não sei se é nesse bichinho aqui, ó. Isso. Ó, você pode fazer isso aqui. Você encosta aqui no canto. Pá! Essa fase no Super Nintendo, cara. É uma desgraça essa fase. Porque tem uma parada de uns espinhos. Que putz grila, bicho. Pega a espada, isso. Eu não tô sabendo o timing de... Aqui. No Mega Drive é bem mais fácil de você... Porque aqui a tela anda, né, faca? No Mega Drive você consegue ficar dando porrada pra acumular vida bem mais fácil, sabe? Ó, aqui o bicho cai logo. No Mega Drive você fica dando kick nele pra... Pra acumular vida. Bem mais amigável, digamos assim. Não sei como eu dei aquele golpe, não. Eu queria... Ó, não queria fazer isso, cara. Quero ganhar pontinhos. Matou. Irmão, se liga, velho. Sou protagonista. Mas jogo não é pra isso, não, pô. É pra foder o cara mesmo. Desculpa a palavra, mas... Há palavras que são as palavras, né? É o que o jogo é. Me lasquei. Eu tenho que vir aqui no cantinho. Não lembrava, velho, desse choque. Esse jogo ele é muito de decorar, sabe? Não tem muito esse negócio. Ah, você vai reagir com a velocidade da luz. Não, não vai. Você tem que decorar. Deixa eu ver se eu mato. Ah, porque ele chama os bichos, né, cara? Merda. Não, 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 não. Me deixa em paz. A corda ficou me puxando pro outro lado. Toma. É fato, vai dar game over aqui e eu vou ter que começar de novo a partida. Que faz muito tempo que eu joguei, eu realmente não lembro de porra nenhuma, sabe? Olha isso. O sapo, ele fica botando a porra da perna pro lado da parede, velho. Agora eu tô pegando life, né, cachorro? Mas vamos lá, falando de Anthem. Você tem ali umas armaduras massas e tal, mas aí você fica, porra. Sabe? Eu tô fazendo o que nessa bosta desse mundo aqui, sabe, cara? Aí não, você pode ficar voando aí, e aí você vai faz uns pontos e...
Beleza, cara, mas sabe? E aí? Sabe? Esse lance, sabe? E aí? Tá ligado que você pega um jogo simples como o Super Mario? Vamos lá, Super Mario. Tá ligado que a parada, bicho, é um encanador, velho, pulando em cima de tartaruga. E você olha e faz, pô, que foda. Tá entendendo o lance? A parada é foda com um negócio simples. Não tem enfeite, é aquilo ali, pronto. Mas o negócio tem alma, sabe? Sonic é a mesma coisa ali, ó. Cientista maluco, pula em cima dos bichos, do robozinho, salva os bichos da natureza e valeu. E funciona. Aí os caras vêm com a ideia foda, elaborada e mega corporações e armaduras e é uma merda, sabe? Que adianta? Sabe? Porque o que vende não é a parada de ser elaborada, é ela ser bem feita. E o bem feito pode ser algo simples. Ah, pegou mais. Tem um timing do negócio, né, velho? Que eu tô errando. Opa, peraí. Que esses passarinhos cortam a corda. Vamos nessa. Aqui, ó. Agora, ó, tá vendo? O cara já vai lembrando, ó, decorando. Opa. Se liga, bonito. Aqui. Vai. Ah, levei o choque ali de graça, né, velho? Olha isso, ele fica botando a porra da perna pro lado da parede, velho. Esse jogo tem muito esse problema na época do Nintendinho, sabe? No Mega Drive, como era um processador mais rápido, a galera resolveu isso de um jeito melhor, sabe? Sai do meio. Aí você tem aquele outro jogo. Acho que é o último que eu vou falar hoje. Cara, jogo sem carisma tem muito, sabe? Mas é. De novo, cara? Pegou em mim. Eu tava embaixo. Tá. É. E demora muito pra carregar isso aqui, sabe? No Nintendo. Pra ele entender que é isso que eu tô querendo fazer, sabe? Não. De novo. Eu nem sei se é conteúdo infinito essa porra de jogo. Acho que não. Mas aí vamos falar daquele joguinho que saiu logo no começo ali. Acho que era. Não lembro se era do Xbox One. Não lembro que porra de Xbox era que tem jogo, não. Mas era aquele We Happy Few. Cara, aí você vê aquele jogo ali. Não, porque vai ser parada tal, que envolve um negócio de umas drogas e tal. Aí você fica, velho, o jogo é antipático. O character design dele não tem carisma. Você olhava para aquilo ali e ficava, eu queria jogar outra coisa. Tá entendendo o que eu quero dizer? Eu queria jogar outra coisa. Sabe, o Happy é aquele jogo que você jogou tudo na biblioteca do seu console, aí tá faltando ele, aí você fica, é. Pode ser que o jogo chegue massa? Pode, velho. Mas até o cara dar uma chance, o character design afastou o jogador, sabe? Ele não chama você. Sabe? A pessoa tá falando mesmo de merda aí daquele. Do joguinho lá, da menina coreana, como é o nome? O Stellar Blade, né? Mas, velho, a personagem é bonita, é massa. Tem carisma, sabe? Você olha pro jogo e faz, porra, que foda. Tá entendendo o que eu tô querendo dizer? É você olhar pra parar e dizer, que foda. Tá faltando isso, velho. Eu olhar pra o jogo ocidental e dizer, caraca, que foda, velho, esse boneco.
A pessoa entrou numa pirâmide. Temos que mostrar os problemas da sociedade, dos relacionamentos sociais. Não, eu só quero andar com um porco espinho e matar robôs. Sabe? Às vezes é só isso que eu quero. Eu quero andar com um aviãozinho no corredor e atirar. Mas quem são essas pessoas em quem você tá atirando? Não importa, cara. É um videogame. Foda-se. Sabe? Faz uma parada que eu olho e diga: pô, aí sim, hein? Aí sim. Que é isso aqui, velho? Olha, é um sapo com um facão que foi feito do bico de um passarinho. Não tem como ficar melhor do que isso. Olha, velho. Olha, olha, olha. Me pegou de novo. Me pegou de novo. Sai! Ah, pro inferno. Maldita. Sabe, falta isso. Deixar o cara puto mesmo na frente da televisão. Merda, eu vou conseguir agora. Sabe, cadê, cara? Cadê? Eita, porra. Segura, bonito. No Mega Drive definitivamente mais fácil de pegar, de acumular a vida. Aí você vê ali, sei lá, velho, eu vou trazer logo nesse vídeo. Tô morrendo um monte aqui, é isso mesmo. Mas passei. Aí você vê, bicho, é tanto jogo que a Microsoft tem na mão, né, velho? Que é que adianta? Comprou 70 mil estúdios. O que é que tem pra lançar? Sei lá, talvez 4 jogos esse ano. Tá entendendo que é a empresa, ela é expert em não lançar jogos. Tipo, tá, qual a sua especialidade? Não lançar os jogos. É isso. E quanto mais estúdios ela compra, maior é a quantidade de jogos que ela pode não lançar. Tá entendendo como é massa isso? Olha, nós temos cada vez mais jogos para não serem lançados. É isso, pô. Não, mas ela lançou 2 jogos aí. Porra, 2 jogos. Parabéns, hein? Ele ficou nesse... Vai matar mesmo? Vai. Se não tiver cuidado, vai. Sai, sai, sai! Olha. Ah, é pra lá, meu irmão. Oxi. Pronto, peguei pelo menos um. Sei lá, cara, você fica de que adianta, velho. O videogame é potente, mas não sai porra nenhuma. Ah, sai Starfield, porra, massa, mas e aí? Tá entendendo? E quem não gosta de nave espacial? Cadê jogo de plataforma? Sabe? Ah, porque o acordo da Activision... Cacete, velho. Precisava do acordo da Activision. Você não pode criar uma porra de um jogo, não. Cadê aquela porcaria daquele gato que eles tinham lá? Como era o nome daquele jogo? Blinks, né? Blinks the Cat, um negócio assim. Faz um jogo novo daquele bicho, velho. Ah, porque não vendia? Não vendia porque o pessoal não gostava. Cadê a propaganda também do negócio, sabe? Sabe, aí fica... Ah, mas tem que esperar o acordo sair. Tá dependendo de jogo dos outros, velho. Pra lançar essa merda desse negócio. Sabe, de que é que adianta? 8 mil estúdios, não lança porra nenhuma, velho. Aí pegando o exemplo da Nintendo, é porque é foda. O cara tem que falar da Nintendo mesmo, porque é a empresa que dá exemplo, velho. Com toda a merda, sabe? Mas ela tem lá os jogos dela. E ela lança. Faz jogo e lança. Sabe? Tem que lembrar que tu tem um videogame. E as pessoas compram teu videogame não é porque ele é potente, é porque ele tem jogo. Que se tem uma coisa que a galera do Switch não pode reclamar, é de falta de jogo. Pô, tem jogo pra caralho no videogame dos caras. Sabe? Ah, bati. Não fui rápido o suficiente. É assim mesmo. Você viu que eu cheguei até longe? Faz tempo que eu não jogo, velho. Vamos lá. Vamos tentar.
Cara, de fato, a versão pra Mega Drive é bem mais nerfado que isso, cara. Ela é bem mais tranquila, sabe? Mas, bicho, é o que eu digo. Olha a sacada que esse jogo tem, velho. É um lance que você fica, pô, que massa, sabe? É isso que tá faltando nos jogos do Xbox. Você olhar e dizer, porra, que foda. E olha que agora não tem. Os caras não têm desculpa, velho. Os caras têm Spyro, tem Crash. Os caras têm a porra toda na mão deles, velho. Agora não adianta ter 1 milhão de franquias e fazer merda com as franquias. Jogo sem carisma. Aí a Sony tá lá também. Eita, vai sair The Last of Us de novo. Aí ano que vem a gente faz outro The Last of Us mais uma vez. E ficou nisso, sabe? É God of War e The Last of Us. Pronto, a Sony é outra que também. Fica três franquias ali e valeu. Ah, mas é foda. Não tô dizendo que não é foda, não. É massa, sim. Mas vamos fazer mais coisa, né? Cadê o mascote da Sony? Tá onde? Tá com a Microsoft. Não adianta dizer, ah, mas o Crash agora é da Microsoft. O mascote é da Sony, desculpa. É o mascote do PlayStation. Então a Microsoft agora ela é a responsável pelo mascote do PlayStation. Que merda, né, velho? Você pensar assim, porra. É. Sei lá, bicho. É muito bizarro você pensar, né, cara? Agora aqui é que é o problema, quer ver? Não, não é aqui, não é depois. Aí passa desse aqui, aqui é que é osso. Vamos lá. Na última, velho, na última. Não é difícil não, sabe? O cara tem que ter o dedo ligeiro só. E, né? É isso que eu não tô tendo. A idade não tá me deixando. Aí. Mas aqui é feito pra você morrer mesmo. É pra ter raiva. O cabo tem que decorar. E é isso aí, velho. A plataforma em cima. Aí depois, se não me engano, são duas que eu não lembro. Aqui é fácil, você fica só olhando a sombra. Sabe? Ah, não vi a sombrinha do negócio ali. De novo, vamos nessa. Vamos lá. Ah, botei. Eu apertei o meio do direcional, cara, sem querer. De novo, vamos de novo, vamos de novo. Que o papo tá bom, vamos. Sei lá, velho. Mas você vê, né? A Microsoft, ela tem a faca, tem o queijo, tem a mesa posta, mas ela deixa o queijo em cima da pia e espera encher de formiga, ficar podre e depois reclama que o pessoal não gostou do sabor do queijo, né, velho? Os caras tem aí, tem Crash, tem Spyro. Eu. Sei lá, velho. Vamos falar de Senua's Sacrifice. Beleza. Senua's Saga. Hellblade 2, ou qualquer porra de nome que ele tenha. Rapaz. Ainda bem que não lançou nenhum trailer novo. Porque tá. É questão da parada virar piada. Tá entendendo? Aí, 70 milhões de anos fazendo um jogo. Aí, vai ter 9 horas a campanha. Você fica, porra. Essa, aquela frescura todinha e tecnologia e parecia um filme que, sinceramente, cara. Ah, porque o jogo é ultra hiperrealista. Sabe do que serve isso? Porra nenhuma. Porra nenhuma. Sabe? Porque você tem jogo aí de anime com os bonequinhos de desenho animado e o jogo é massa de jogar. O jogo ser ultra realista serve de porra nenhuma. Ah, pra lá. Pro inferno. Sabe, o Ocidente, ele entrou nessa pilha de irrealismo. E é um personagem que está tentando resolver uma questão política entre as nações. E blá, sabe? Pronto, é isso que eu tenho a dizer. Aí você chega aí, o jogo coreano, que é uma personagem bonitona, é porrada, é veículo, e nave espacial, e luta contra robô. Porque é isso que a gente quer como jogador, cara. Eu quero enfrentar robô, eu quero personagem bonito, eu quero coisa explodindo na tela.
porque o personagem representa uma classe que não sei o que. Foda-se, sabe? Foda-se com garbo e elegância. Ah, irmão. Tentar fazer uma partida melhor, prestando mais atenção, sem falar dessas porcarias. E veja bem, eu não tô dizendo que Xenosaga vai ser uma porcaria, não. Só tô reclamando do tempo que faz e da frescura em torno de um jogo e nunca lança. O lance da Microsoft de ter os jogos e não lançar os jogos. É isso que eu tô falando. Sei lá, bicho. A empresa é gigante. 8 milhões de funcionários. Tem mais funcionários na Microsoft do que tem gente na Índia. Mas não lança porra nenhuma. A Nintendo tá lá. Os caras trabalham no quintal. Tem dois funcionários na Nintendo. Um é Shigeru Miyamoto e o outro é o presidente da empresa. Pronto. E lança jogo, sabe? Tinha três, que era o cara lá do Smash Bros, né? Ele se aposentou, né? Tá, virou YouTuber agora. Tá certo ele. Basta você ver, pô. Você entra lá no YouTube do... Eu esqueci o nome do maluco, velho. Você vai no canal do YouTube lá do cara da Nintendo. É altas aulas de game design. Você vê porque a parada da empresa funciona, né, velho? O cara sabe demais o que ele tá fazendo, velho. O cara é bom na parada, sabe? Não sei se tem outro robô, não lembro. Deve ter. Toma, segura aí. Não. Segura, bonito. Aí tem um choquinho agora, quer ver? É isso mesmo? É, não, tem mais passarinho. Cara, como eu odeio essa parada dele ficar se afastando da parede com a perna, velho. Eu desgosto muito, sabe? Ele é um jogo muito punitivo. Ele ficou conhecido por isso, sabe? Eu acho massa. E além de tudo, você joga porque o jogo é foda, sabe? Por mais que ele seja difícil, sabe? Não adianta você fazer um jogo fácil, amigável pro jogador. O jogo é merda, pô. O cara não joga porque o jogo é chato. Sabe? É, o jogo não tem... Não tem sex appeal. É isso, sabe? Sai, irmão. Oxi. Não peguei nenhum. Isso. Isso. Fica assim. Se afastando da parede. Aqui, meu. Eu quero esse golpe. Segura. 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 Vai. Sai daí. Fiquei preso lá no canto, me lasquei. É isso aí. Acho que aqui é o final. E eu vou dizer, cara, eu tô morrendo na fase da motinha, mas ela não é difícil, não. É a questão que você tem que decorar ela. E eu não tô com velocidade suficiente na mão pra fazer as diagonais. Não é nem diagonal, é pra baixo e pra cima, né? É porque essa merda desse direcional do Xbox, ele fica botando diagonal. Mas eu vou tomar vergonha na cara e vou comprar minha vida. Vou comprar um controle decente. Uma coisa que não dá pro cara reclamar do controle do Xbox é o analógico dele. Ele é impecável, de fato. Agora esse direcional digital, meu Deus do céu, cara. Vai. Mata esse bicho, cara. Oh. Pronto. Resolve a parada. O boneco parece que tá aleijado. E esse é um jogo que você fica, porra, essa fase da moto difícil demais. Porra, que merda de fase, não sei o que lá. E quando o cara passa da fase da moto,
Cara, eu nem lembro qual é a fase que vem depois. Eu não sei se é a do gelo. E a do gelo é difícil pra porra. E a do da lagoa é difícil pra porra, sabe? Tudo vai ser apelação nesse jogo. E nenhuma fase vai aproveitar a mecânica da outra. Toda hora você tem que estar aprendendo a jogar uma parada nova. Isso eu acho massa nesse jogo, pô. Pronto, essa primeira parte é muito simples, pô. Aí você vê que a música dá uma empolgada, né, velho? Você já tem que cair, botar na diagonal, mas não o suficiente pra você cair da plataforma, sabe? Ó, você vê que é uma parada que você prestando atenção, dá pra ir de boa, sabe? Ó. Aí agora dá aquela entornada no caldo, né? Não fui rápido o suficiente. Mas é de boa, é de boa. Pode ser que eu morra aqui, mas tudo bem. Só vou essa partida mesmo e a gente encerra o vídeo. Eu só queria trazer isso. Essa discussão do jogo sem carisma, sabe? E desenvolver. É, você nem gostou do meu jogo. Desculpa, cara. Não tem obrigação de gostar do teu jogo, não. Faz um jogo bom que a gente gosta. Cadê aqueles personagens invocadões, tipo Crash, Spyro, que tá na mão da Microsoft, é garantia quase de não lançar nada. Você vai ver muito trailer e pouco jogo, sabe? Não sei nem como eu escapei ali, cara. Eu não faço ideia de como. Não! Ah, droga, me atrapalhei. Mas olha só, cara. Faz o quê? 10 anos que eu joguei esse jogo. Tô passando relativamente bem ainda das paradas. Eu não sei como é que a pessoa consegue não treinar esse jogo pra passar das coisas, sabe? Olha, tudo bem que minha mãe ainda tem muito da... Ah. Ali você tem que ir no cantinho de cima, cara. Eu não lembrava, tá ligado? Ali é só ir no meio, depois da segunda plataforma, você dá um toquezinho no pulo, é de boa, sabe? Ó. Aí aqui. Ah, era pra pular, droga. E você vai decorando. Mas é isso. Game overzinho aqui, não vou tentar de novo não. Vamos àquela reza do YouTube, de novo lembrando, né? Like, comentário. E, caras, não tenham medo de jogar jogos como Battletoads, sabe? É um jogaço da porra. A versão do Mega é um pouco... Não é que ela é mais fácil, ela... Como o Mega Drive é um processador mais rápido, ela responde melhor, sabe? E eu não sei se enrola isso no emulador, mas jogar esse jogo de dois, ele é bem mais difícil, pelo menos no Nintendinho, porque nessa fase da moto ele tem um bugzinho, que às vezes ele desliga o controle 2. Então o jogador do segundo controle vai acabar morrendo, não porque ele tá jogando mal, mas porque o controle dele desliga em algum momento. Aí naquela parte da moto, já viu, né? Então assim, eu tava bem próximo ali do final, aquelas eram as últimas barreiras que eu ia ter que passar. Elas vêm bem rápido, mas a questão de você decorar. É tranquilo demais. Esse jogo ele é todo você ir decorando, cada vez que você joga você vai chegando mais longe, decorando. E ele não tem essa... Nossa, é impossível de zerar. Não, não é, cara, não é. Eu zerei a versão do Nintendinho na época. Eu zerei a versão do Mega Drive. É só você sentar a bunda na cadeira e começar a jogar pra passar das coisas e aprender. E você vai morrer pra caramba? Vai. Mas ele é feito pra isso. É isso, pessoal. Pensem nisso que eu falei. Jogos com carisma e jogos sem carisma, sabe? Tem jogo que ele é antipático. Você não compra a parada, você não compra a ideia, sabe? Você olha pro jogo e você fica: ah, não, eu vou jogar outra coisa. É isso, sabe? E tem muito jogo que é bom, mas a propaganda dele é errada, sabe? Faltou a galera dizer: olha que foda isso aqui. É tipo...
Eu acho que o Hi-Fi Rush ele sofreu muito disso. O Hi-Fi Rush ele é um jogo massa, mas tem muito lugar dizendo: "Ah, ele é um jogo musical". Não, cara. Ele não é um jogo musical. Ele é um jogo de andar e bater nas coisas que você usa o ritmo da música para causar mais dano, se você quiser, se você for bom ali de timing. Mas ele não é um jogo de dança, ele não é um jogo de música. Não, cara. Venderam a porra do jogo errado, sabe? Aí depois que o jogo saiu, que o pessoal foi vendo o que é que o jogo era. Aí quando chega nas outras plataformas, olha, tá vendendo mais do que no Xbox. É claro, o pessoal já sabe que o jogo é bom. Sabe? Mas o jogo tem carisma. É isso. É isso. Cara, eu vou falar mais desse lance da Microsoft no próximo vídeo. Valeu, pessoal. Esse foi o vídeo de Battletoads. Depois eu trazer o do Mega, que é mais massa, tem um som melhor, gráfico melhorzinho e tal. Valeu, falou!